Um cordão feminino, feito de âmbar báltico. Artesanato incrível. Deve ter pertencido. Yeah!
Sofia, onde você está? Estou vendo você, Lara. Nós faremos o que pudermos para apoiá-la daqui. Obrigada, Sofia. Eu aceito qualquer ajuda. Yeah!
merda! Obrigada, Sofia. Foi um tiro e tanto. Com o trebuchê? Vamos tentar! Prepare-se! Eu não acho que você consiga acertá-lo. Continuaremos tentando. Recarregando o trebuchê! Espere! O helicóptero é rápido demais! Nós nunca o acertaremos! Espera! Eu tive uma ideia. Se eu acertar uma bola de fogo quando ela estiver perto do helicóptero, a explosão pode atingi-lo. Espero que você esteja certa. Nos dê o sinal, estaremos prontos. Pode soltar! Lá vai! Te peguei, filho da puta. Ah! Enviem uma equipe agora! Eu quero ela morta! Ugh!
preciso sinalizar pra Sofia disparar o trebuchet. Ok, estamos prontos. Sofia, não! De novo, Sofia! Prepare-se! Temos que retornar ao contrapeso. Estaremos prontos em breve. Agora! Lançando! Nós não vamos conseguir acertar por aqui! Eu sei. Eu tenho que acertar a bola de fogo no ar. Prepare-se. Vamos tentar de novo. Não tem tempo, Lara. Estamos recarregando. Dê a ordem, Lara. Estamos prontos para tirar. Estou pronta. Vai! Lançando! Merda! Você consegue. Recarregando o trebuchet. Espere! Dê a ordem, Lara! Estamos prontos para atirar! Vocês ouviram? Disparar! Agora! Yes.
vou disparar o trebuchinho. Somos só nós dois, Lara. Você não tem armas, não tem aliados, não tem esperança. Este será a sua sepultura. Você é minha. Venha me enfrentar. Pare de se esconder. Você é mais forte do que aqueles seus amigos. É mais forte do que seu pai jamais foi, sabia? Ele nunca teria chegado tão longe.
Esse não é meu destino. Eu devia alcançar a grandeza. Seu destino nunca foi esse. A sua irmã te fez acreditar nisso. Eu fiz tudo. Tudo isso. Não tente fugir de mim. Espere! A Trindade matou o seu pai. Não. Está mentindo. Ele implorou pela própria vida. E quando isso não funcionou? Vamos logo com isso! Ele implorou pela própria vida. E quando isso não funcionou? Ele implorou pela sua. Queime no inferno. Te trouxe. Morte. E é isso que vão sempre trazer. Desista. Eu desisti de tudo por causa disto. Eu não tenho nenhuma intenção de entregar a Trindade. E quanto ao seu pai? Você o está condenando a ser humilhado pela história? Como você pode desistir? Estando tão perto? Estou disposta a fazer esse sacrifício. Não posso deixar você pegar. Pense nos milhões que sofrem e morrem. Nós podemos salvá-los. Podemos mudar o mundo. Juntas! O preço é alto demais, Anna. Nós não fomos feitos para viver eternamente. Morte é parte da vida. É fácil para você falar. Não é você quem está morrendo. Não é uma questão pessoal. Isso abrange toda a humanidade. É sobre proteger o que significa ser humano. Eles estão vindo! Estamos cercados! Jacob, cuidado! A fonte não deve ser vista pelo mundo! Esta é a sua chance, Lara. Tudo o que eu fiz, tudo o que você fez. Outro Croft não precisa morrer por isso. Mas eu estou disposta. Mas eu não. Por favor, estou morrendo. É a minha única esperança. Anna, não! Tempo demais. Você sabia que eu a destruiria. Em todos os meus anos, conheci poucas pessoas extraordinárias como você. Finalmente está acontecendo. O meu fim. Sinto muito. Tudo o que eu queria era fazer a diferença. Você já fez. Você já fez.
Querida Lara, muitas vezes eu penso como meu pai se viraria no túmulo se soubesse da vergonha que eu trouxe ao nome da família. Croft. O que esse nome significa? Eu espero que você possa deixar a sua própria marca no mundo um dia. Lembre-se que o extraordinário está no que fazemos e não em quem somos. Destruir a fonte foi a coisa certa a fazer. Ainda sinto que o decepcionei. Acho que ele teria feito a mesma escolha. Vamos. Seu voo vai partir. Eu ouvi esta fita milhares de vezes. Mas é como se eu estivesse entendendo as palavras do meu pai só agora, pela primeira vez. Não importa quais escolhas ele fez, eu preciso fazer as minhas. O mito de que Tej era real. Há segredos que podem mudar o mundo. E eu preciso encontrá-los. Não pelo meu pai e nem por ninguém mais. Mas para fazer a diferença. Só espero que seja a diferença certa. Ana, você disse que outro Croft não precisa morrer por isso. O que você quis dizer? Você matou meu pai, não foi? A Trindade ordenou a execução dele. Mas eu não consegui. Você está mentindo! Está feito. Ótimo. E quanto a Lara? Não. Ainda não.